Companheiros, bem-vindos a mais um passeio do canal Passeios de Motos. Estamos aqui quase a chegar a São Jacinto, em Aveiro, com umas paisagens verdadeiramente espetaculares, assim como é espetacular a nossa BMW 1200 RS. Agora que já conhecem a menina do canal, a nova menina do canal, vão ver muitos passeios com esta maravilha, esta máquina. Agradeço a todos os comentários que fizeram relativamente à nova moto. A grande maioria dizia que isto é um maquinão, e é realmente um maquinão, e um motor boxer que é espetacular, e posso confirmar tudo isso. Até agora estou perfeitamente encantado com esta moto, apaixonado, como eu já disse. E estamos também hoje a experimentar aqui um novo Media Mode com a GoPro 10, como vocês podem ver aqui, com o seu kit de microfone. Vamos realmente melhorar o som das nossas filmagens, dos nossos vídeos, para os nossos subscritores, que felizmente já passaram os 200, como eu vos tinha pedido, e por isso vamos a caminho dos 500, meus amigos. Isto é realmente um sítio verdadeiramente espetacular. Reparem ali na ria, os barquinhos, e é realmente uma paisagem brutal. E está um dia fantástico. Sei que há chuva aí para algumas zonas do país, mais para norte, mas aqui está um tempo verdadeiramente espetacular. Por isso, companheiros, vamos rolar aqui mais um bocadinho, aqui com a maravilhosa RS, e até já! Olá, companheiros, vejam esta paisagem verdadeiramente espetacular. Isto é São Jacinto, que é realmente um sítio brutal, muito, muito bonito. Tenho aqui uns barquinhos para se fazerem ao rio. É realmente um sítio extraordinário que aconselho aos subscritores e a todos os companheiros de visitar. Até já! Companheiros, vou agora explicar por que motivo comprei esta BMW R1200 RS. Como sabem, eu estava indeciso entre uma série de motos, todas elas BMW, porque isso eu já tinha dito que seria a marca que eu iria comprar, porque sou realmente um apaixonado por esta marca, já tenho carro BMW, e faltava a minha moto BMW. Como vocês viram no canal, eu fui testar a BMW XR900. Como eu disse no vídeo, não gostei particularmente da moto no sentido do motor e da suspensão. De resto, a moto era bastante fácil de conduzir, com uma estabilidade muito boa, bastante leve também. Reparem-me esta paisagem, realmente brutal, brutal mesmo. E eu depois fui testar a RS. E depois de testar a RS, sabem qual é aquela sensação, tipo, é esta a moto que eu quero? Eu, como disse, fui ao Antero, sentei-me em cima da GS, sentei-me em cima da RT, mas em nenhuma delas me senti como senti aqui na RS. Esta é a moto realmente indicada para mim neste momento. Tem uma posição mais R do que a GS, como é óbvio, são motos completamente diferentes, mas eu, com a idade que estou, e felizmente ainda estou bem fisicamente, estou plenamente preparado para andar com esta moto.
É óbvio que daqui a uns anos, se calhar, quero uma moto com uma posição mais direita, principalmente por causa das costas, porque a idade vai passando. Mas atualmente esta moto é um espetáculo, porque quando eu me baixo assim um bocadinho, eu consigo fazer isto, que é realmente uma coisa incrível, que é a velocidade que esta moto tem. E para isso, esta posição é a melhor posição que a gente pode ter, porque consegue, digamos, ficar mais protegido do vento. E eu estou com o vidro para baixo e não tenho o defletor, porque colocando o vidro para cima e o defletor, não sinto praticamente vento nenhum. Como sabem, eu gosto de fazer estradas de serra, com curvas, gosto de fazer também estradas aqui à beira-rio e à beira-mar, e por isso eu queria uma moto que tanto desse para fazer uma coisa como outra, e também para fazer viagens mais longas. Como já anunciei no vídeo da apresentação da moto, nós vamos aos Picos da Europa em junho, e para isso tenho que ter uma moto com mais motor, mas também com mais estabilidade. E a moto, a BMW RS, é realmente a moto indicada para isso, porque ela é super confortável, tem potência para dar e vender, e os consumos não são nada extraordinários. Não sei se vocês conseguem ver, mas ela está a fazer 4.9. Não acho que seja muito para um motor de 1.225 cavalos. E eu de vez em quando faço isto, digamos que acelero um bocadinho. O quick shift é verdadeiramente espetacular também. E depois os travões Brembo, quando a gente quer ela, vocês podem ver, ela trava logo. E por isso a sensação de segurança nesta moto é brutal. Além disso, pá, claro que a GS é uma moto que está aí na moda, toda a gente quer a GS. Mas eu vi vários vídeos sobre a GS, e o que dizem nos vídeos é aquilo que eu concordo totalmente. 90% do pessoal que compra a GS devia ter comprado a RS. Porquê? Porque não tem altura suficiente para controlar a GS. E depois mandam rebaixar, mandam colocar bancos baixos, fazem uma série de coisas para conseguirem controlar a moto e sentirem-se mais seguros. Mas quem não faz off-road, que é o meu caso, não tenho treino, nem tenho essa capacidade, nem espero fazer off-road, não fazia sentido ter, olhem que bonito aquele bar, não fazia sentido ter uma GS para andar só em estrada, andar só em Alcatrão. Para isso, mais vale ter aqui a RS, que, como é óbvio, tem um bom valor comercial, mas é abaixo da GS. E relativamente a prestações, não fica nada abaixo, porque a GS acelera, mas reparem, esta aqui ainda acelera mais um bocadinho. Ela é um foguete autêntico. Por isso, companheiros, espero que gostem da nova aquisição do canal. Deixem os vossos comentários para perceber qual é a vossa opinião e se acham que esta é a moto ideal para o canal. Isso não é, porque o motivo é que não é. Eu gosto de saber a vossa opinião e de ler os vossos comentários. E respondo a todos, como tenho feito até agora. Por isso, companheiros, muito obrigado e até já. Olá, companheiros, novamente, e cá estamos nós a chegar ao Furadouro. Aqui ao domingo de manhã, como sabem, é tradição haver um encontro motar neste café que vocês podem ver aqui. Amanhã de manhã certamente que estarão aqui muitos companheiros, aliás, há ali algumas motos neste momento. É realmente um destino de eleição também dos motares para se encontrarem ao domingo de manhã, e tem este mar fabuloso. Este mar aqui extraordinário, que hoje está bastante zangado. O mar do Furadouro. Já vim aqui com a Suzuki Bandit 6.5, já vim aqui com a Honda NC 7.5, e agora é a primeira vez que venho aqui com a fantástica e espetacular BMW 1200 RS. Uma moto verdadeiramente brutal.
por isso espero que gostem, companheiros. Vamos tirar aqui uma fotozinha. Para colocar no relevo, porque tenho a aplicação também a funcionar. E cá estamos. Até já, companheiros.